vai comer o cartão da Madonna? Vai dormir com ele assim, no fuxo, assim, meu amor? Hein? Hein? Esse olho assim? Hein, meu amor? Tu vai ficar mesmo, vai dormir, tirar a pestaninha com ele na boca, assim, pra ele não pegar? Tem que mostrar pra mana. Pro Flink, pra Chip-Chip. Vamos lá mostrar? Hein? Mas que barbaridade! Mas que barbaridade! Não vai dar mesmo! Vai ficar com esse cartão assim? Hein? Que coisa egoísta! Hein? E agora? Ali diz ali, pitula e família. Então tem que ser. Não vai deixar eu pegar. Nada? Que coisa! As tias vão achar tudo muito feio assim. Vai dizer assim, não, deixa a mãe ver. Pega aqui. Como é que vai ser então? Não vou ler o cartão? Hein? Não vou ler, não. Então vou ficar aqui só olhando pra ti. Sem ler. Ó. Então tá. Então avisa a tia lá. Avisa a Madonna que tu vai comer o cartão. Diz pra ela. Tu vai comer o cartão. Tá bom. Tá encerrando então. Tá.